Então eu tô com o Fox aqui, trocando os batentes do amortecedor. Tá aqui. Na realidade é um Cross Fox, tá? Trocando os batentes do amortecedor. Porque eu vou colocar pra vocês verem aí. Tem um vídeo que eu fiz aí, quando ele esterça o barulho que fica fazendo, tá? Então eu tô trocando aqui, ó, como vocês podem ver aqui, ó, os batentes, tá? Esse batente, esse daqui não faz barulho, mas o cliente comprou o original, então eu tô trocando dos dois lados, mas o do lado dianteiro, do lado do motorista, do lado esquerdo, tava fazendo barulho. Depois vocês vão ver o vídeo aí que eu postei, beleza? Olha, pessoal, esse é um coxinho paralelo, olha. Olha o barulho que faz. Esse é um coxinho paralelo. Então, quando vocês colocarem, tem que ser original. Vou ver agora do outro ângulo. Olha como bate. Fica batendo. Tá vendo, pessoal? Batente paralelo. Esse batente aqui